E aí, gente, como é que vocês estão? Tudo joinha, tudo tranquilo? Hoje a gente vai trazer aqui para vocês um unboxing desse microfone maravilhoso, o AmpliGame A8 da Fifine, que a gente recebeu essa semana. E eu vou dividir com vocês aqui a experiência de comentar um pouquinho sobre esse microfone, a qualidade dele, algumas coisas que eu observei. E a gente vai trocar essa ideia aqui agora. Então, eu vou começar aqui pelas especificações dele, né? Um manualzinho que segue ele. Então, vem falando aqui que ele acompanha o microfone, né? O detalhe do microfone é que ele é todo em plástico, tipo um ABS, um material bem resistente. E essa base redondinha dele aí, tem uma parte de ferro e uma parte de plástico. A haste é de plástico, mas ela desce e encosta nessa partezinha redonda que é de ferro, e as duas têm uma junção assim que você nem nota que tem ferro e plástico junto ali. Mas ela é bem pesada, a base dele é bem pesadinha, dá para você deixar em qualquer lugar que ele não vai virar. Se você bater, alguma coisa acontecer, ele é bem difícil de virar porque ele é bem pesado. E acompanha também esse adaptadorzinho aí, acompanha esse pop filter aí também. E por incrível que pareça, ele é de ferro também. E ele funciona muito bem. Eu não recomendo usar sem esse pop filter, que ele diminui muito os puffs da voz, né? Por causa da respiração e por causa da. Quando você fala algumas palavras com P, por exemplo, ele funciona muito bem, viu? Eu fiquei até surpreso com a qualidade que ele oferece aí, por ser uma pecinha tão pequena, um ferrinho. Mas ele funciona muito bem. Então acompanha também esse cabo USB tipo C da própria marca, né? Não tem especificação dizendo se tem alguma referência sobre velocidade do cabo, se vai dado, se não vai. Só consta que é um cabo de 2 metros. E de início é isso que vem na caixa, né? O microfone tem alguns botões aí, que na verdade não são botões, são touch. Tem a da parte superior, que você liga e desliga o microfone, muito interessante isso aí. Ele não funciona no topo todo do microfone, ele pega só na parte que fica mais próxima ao botãozinho. Tem um outro botãozinho também touch na parte de trás, que você controla a iluminação dele, você passa os efeitos, muda as cores, e você segurando por uns 2 a 3 segundos ele desliga os LEDs, né? E atrás dele, na parte de baixo, tem o controle de volume. Coisa bem interessante desse microfone também é que ele tem uma saída para você plugar o seu headset ou fone de ouvido, e você vai monitorar a sua voz em tempo real, né? Dá para ver aí, você tem a entrada do USB e do lado tem a entradinha do headset ou o fone de ouvido. E aí você fica ouvindo a sua voz em tempo real, dá para monitorar isso aí com muita qualidade. Sobre as cores, tem aqui no manual informando que tem uma palheta de cores que são vermelho, amarelo, verde, ciano, azul, roxo e branco. E aí essas cores são fixas. E também tem as cores que fica fazendo efeito gradiente, né? O efeito é bem legal. Eu achei muito bonito, vocês estão vendo aí. Então, esse microfone eu comprei no AliExpress. Na época que eu comprei, tá aí o valor na tela, foi R$ 250 mais ou menos. Ele chegou bem rápido, as informações do envio e do recebimento também eu vou colocar na tela para vocês aí. Não fui taxado. E uma coisa que me surpreendeu muito nesse microfone é a qualidade dele. E, gente, vocês não têm noção da qualidade desse microfone. Esse Fifine aqui oferece para você apenas plugar um USB tipo C nele, conectar no seu computador e ele funciona. Agora eu quero dizer para vocês o seguinte: já esse áudio que vocês estão ouvindo aí foi completamente gravado nele a partir do gravador de voz do Windows. Não estou colocando nenhum filtro, não estou colocando nenhum efeito, apenas estou gravando e jogando ele no vídeo para vocês aí terem uma noção da qualidade que esse microfone tem. Eu gravei ele aqui com o pop filter dele no lugar, tá no meu suporte articulado, né, onde eu usava o outro microfone. E simplesmente eu estou encantado, apaixonado por esse microfone. E eu posso falar com propriedade aí sobre a questão de qualidade de áudio, porque assim, acredito que ninguém, vocês não saiba, mas
Além de advogado, eu sou músico, né? Passei muitos anos, mais de 10, 15 anos tocando profissionalmente em bandas aí. E eu sei bem o que é uma qualidade de retorno de áudio, uma qualidade de uma gravação, uma qualidade de um microfone. E posso garantir para vocês, esse microfone não deixa a desejar em nada. Você que quer comprar um microfone, não perca tempo comprando HyperX. A marca é muito boa, não estou desmerecendo. Mas é um microfone HyperX, hoje custa em torno de 800 a 1000 reais, dependendo do modelo que você escolher. Esse Fifine você vai receber literalmente a mesma qualidade de áudio, vai suprir todas as suas necessidades por um quarto desse valor. Recomendo demais, foi uma das melhores compras que eu já fiz até agora. Encantado pela qualidade dele, não esperava tanto. Eu já tinha visto outros vídeos, o pessoal comentando sobre ele, mas quando você pega, que você testa, que você bota no seu headset e escuta a qualidade dele, é uma coisa assim impressionante. Então, gente, é isso que eu tinha para comentar com vocês. Qualquer informação, qualquer dúvida que eu puder ajudar aí, vocês colocam no comentário que eu vou tentar responder. Se inscreve no canal, deixa o like, ativa as notificações aí que estão chegando mais coisas e a gente vai dividir essa experiência de vocês, com vocês aí, contar o nosso primeiro PC Gamer. Tamo junto, é isso aí, abraço, fiquem com Deus, cheiro no coração. Falou!